Incendeia vitrines, muda a dinâmica do comércio. As lojas montam barracas na rua e é como um enxame de abelhas em favo de mel. Só em Seul já foram vendidas 5 milhões dessas camisetas desde a primeira vitória coreana sobre a Polônia. O país exportador de tecidos está pedindo ajuda às confecções da China. Não quer deixar o calor do patriotismo apagar na falta de pano vermelho. Estamos eufóricos, diz a dona de casa. A festa da classificação inédita, conquistada em cima de Portugal, atravessou a madrugada de sábado, país afora. A Copa do Mundo mostra que a Coreia mudou. As novas gerações já não pensam mais somente em carreira e trabalho. O jovem quer saborear suas conquistas e parece que tudo conspira a favor desse espírito de união. A classificação da Coreia coincidiu com um fim de semana especial para o país. Hoje é o Dia Nacional da Tradição. Nos centros culturais aqui de Seul, atividades resgatam o passado, ensinam sobre a importância de não perder a memória de um povo. Os coreanos miram os olhos no futuro, sem se esquecer de reverenciar suas raízes. Raízes feitas de cerimônias de fé, onde se pedem vida longa e prosperidade. Raízes de trabalho, nas mãos habilidosas dos artesãos do barro. Mãos que davam duro numa época em que ainda não existia amaciante de roupas. Pois as crianças só querem uma cor nas oficinas de pintura. E até na hora de medir forças, o vermelho leva melhor. Respeitosa com suas tradições, a Coreia se sente ainda mais à vontade para a festa da Copa. E depois de passar para as oitavas de final, é possível dizer com todas as letras: os coreanos estão dando saltos de alegria.